Bora na vida louca, galera. Bora tentar aqui ultrapassagem, hein? Eita lasqueira, olha só. Vai dar ruim, migão. Fala, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje que, galera, novamente aqui no mapa RBR. Só que dessa vez com esse conjunto aqui, se liga só que bacana, hein? Então da Highline aqui R420, aqui na Vanderleia, né? Aí sim a pressão, hein? Se liga, que da hora, cara, de conjunto. Aí ficou top demais, você tá doido. Eu estou aqui hoje na cidade de Itaboraí. Vou estar fazendo carregamento do cimento aqui perto, né? Uma empresa que fica pertinho aqui. Partiu o Belfor Roxo. Eu espero que vocês gostem do videozinho de hoje, galera, aqui com esse conjunto, né? Se vocês gostarem, deixa aquele joinha, beleza? Não esqueça de se inscrever no canal, de fazer parte da família, ativar o sininho da notificação e tamo junto, hein? Vamos que vamos. E pensa no ronco qualificado, hein? Ronco direto e tudo mais. Aí sim esbanja talento, migão. E vamos que vamos, hein? Simbora. Esperar a nova Skyninha aqui, né? Mano do céu, se liga na fina. Agora arrancou tinta, hein? Agora podemos ir, né? Simbora. Chegando aqui já na empresa. Já bora entrar aqui de ré mesmo, né? Pra gente não ter que manobrar lá dentro mesmo, né? E ter que acabar com o pneu tudo ali nas manobras. Então bora já entrar aqui do jeito certo, né? Do jeito que eles fazem na vida real. Simbora. Prontinho, tudo certo. Só pegar aqui nosso frete e já era, hein? Se liga só, galerinha. Primeira carga aqui, de cimento no caso, né? 32 toneladas, Belfor Roxo. Olha só, cadê a doca, mano? Tá lá no outro canto, você tá doido. Então se bora ir manobrar, esperar o carregamento e já era, hein? Erradinha na manobra como sempre. Dificilmente a gente acerta de primeira aqui, cara. Ainda mais quando muda assim de composição, né? Sai de uma caçamba, pega uma granel, depois pega um bitrem. Aí dá uma bugadinha no cérebro. Prontinho, tudo certo. Agora sim, hein? Só baixar aqui os eixos da bruta e já era, esperar o carregamento. Então é isso aí, galerinha. Logo mais voltamos aí com o vídeo, beleza? Aqui com ele carregado. Botar aquela devida pressão, hein?
Prontinho, galera, tudo certo. Agora carregado, né? Pensa na carguinha top, cara, aqui de cimento. Tá do travesseiro aí do presidiário. Se liga só. Carguinha alta pra caramba, né? Ao invés de fazer ela mais distribuída na granel, não. Deixou mais no modo aqui difícil, né? Nas curvinhas vai deitar bastante, cara, com certeza. Mas dá nada, ficou top mesmo assim, hein? No caso aí vai sendo 160 e poucos km, né? Passando ali por Magé e já era. E vamos que vamos, hein? Simbora. Caramba, cadê a pressão da escaninha? Quer arrancar não, se liga. Tô dando uma bugadinha aqui, né? Tem que se conectar aqui com o reboque. Já aconteceu isso aqui antes, cara. Bora ver se agora sai, hein? Conectado. Agora sim, né? Tudo certo. E tá pesado aqui pro Skyline, hein? Olha só, quase que não arranca, cara. Mas é isso aí, vamos que vamos, embora. Entrar aqui na frente do pé de break, não dá nada. Se eles fazem com a gente aí, né? O que tem que fazer o contrário, não dá nada. Só de boiando baixo aqui no Skyline. Aí sim a pressão, hein? Saindo aqui de Itaboraí, vamos que vamos. Bora rochar aqui o carro de acordo, hein? Arranhadinha na caixa, como sempre, é de lei. Aí faz parte, né? E simbora, galera, vamos que vamos. Olha só como entorta aqui na curva, hein? Carguinho que é bruto até umas horas. E tem pressão cargueiro, se liga. Olha só como balança. Falta pouco levantar aqui o último eixo da carreta, mano. E simbora aqui na pressão, hein? Bora na vida louca, galera. Bora tentar aqui a ultrapassagem, hein? Eita lasqueira, olha só. Vai dar ruim, migão. Nossa senhora. Tirou uma tinta ali do caminhão, cara. Ainda bem que não foi colisão frontal, né, cara? Senão seria 100% de danos. Simbora voltar pra pressão aí, dá nada. Chegando aqui já em Magé. Simbora, hein?
Bora, pé de break. Caramba, louco, já era, se liga. Pra acabar, hein? Radarzinho de 60 e os caras brecam com tudo. Acho que parece que ganha bônus, né? Se passar com menos de 60, menos de 40, quer dizer. Ele levou pior, se liga. Tá até afundando ali no chão. Esse caninho agora não quer arrancar novamente. Tem que desengatar de novo. Só atrás na viagem, galera. Você tá doido. Bora. Agora vai, hein? Não é possível. Aí, ó. Vamos que vamos. Agora sim, hein? Simbora. Esse caninho mirabolante é o que liga. E dá-lhe mais radarzinho aqui, hein? Passagem livre pro Rio de Janeiro. Milagre, hein, cara? Bora, pegar aqui a principal e já era. E as curvinhas, hein? Será que é top? Cargueiro chega a entortar todo, mano. Tem que abrir mais aqui a curva, hein? Senão não faz, não. Cara, esse ronco ficou top demais. Olha só, tem que parar aqui na expensão, na balança, né? Aí é pra acabar, hein? Acelera, pé de breaks. Tira o pé da janta. Olha só, o cara não vai não, mano. Prontinho, tudo certo. Simbora, hein?
Aqui já na CT-16, galerinha, Via Dutra. Logo mais ali, Belfort Roxo, hein? Vamos que vamos. Só botando aqui aquela devida pressão e já era. Entrar aqui agora dentro de São João do Meriti. E logo mais ali, Belfort Roxo, hein? Só quebra-mola que rola aqui, se liga. O suspensor da cabine aqui tá bom, mano. Você tá doido. Chegando aqui já, galerinha, aqui na empresa, finalmente. Depois de passar dentro do bairro ali, né? Só ancorar aqui agora o bruto e já era, hein? Epa, deu uma encostadinha ali. Bora pegar 40 de experiência e já era. Só fazer agora aquela manobra bruta, né? Pegar nossa grana e já era, hein? Sair procura de um flatzinho novo.
Simbora. Mais uma manobra aqui. Prontinho, tudo certo, hein? Bruto devidamente ancorado, manete puxado, truque desligado. Simbora pegar aqui nossa grana agora, hein, galera. Serviço completado deu excelente ainda. Rodamos aí 171 km, né, em 4 horas de viagem. Até que a viaginha deu boa ainda, se liga. Aí sim, hein, só motivo, hein, galera. Vamos que vamos. Fazer o descarregamento e já era. Agora sim, hein, caixote aqui vazio. Já podemos aqui erguer os eixos novamente, né. E sair procurando de um fretezinho novo, hein, com essa conjunteira. Mas então é isso aí, galera, bora finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do videozinho aí de hoje com esse conjunto. Se vocês gostaram aí, deixa aquele joinha, galera, não esqueça de se inscrever no canal. E lembrando aí também que essa galera aqui tem várias cargas diferentes, que eu posso estar gravando mais vídeos aí com elas. Aí para um destino diferente também, né, que vocês quiserem aí. Então deixa nos comentários o que vocês querem nos próximos vídeos, hein, que eu posso estar fazendo, beleza? E é isso aí então, galera, espero vocês no próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, de fazer parte da família, né, ativar o sininho de notificação. E tamo junto, hein, até o próximo vídeo. Falou!